posse da presidenta Cristina Kirchner na Argentina aconteceu neste sábado com a presença de 8 chefes de Estado da América Latina. Cristina Kirchner foi reeleita para um segundo mandato em outubro deste ano. Cristina Kirchner assumiu o segundo mandato com muita festa na frente da Casa Rosada, sede do governo argentino, onde a população assistiu à cerimônia. Depois de jurar respeito à Constituição, a presidenta Cristina Kirchner falou do ex-marido Néstor Kirchner e da ditadura que funcionou no país entre 1976 e 1983, defendendo o fim da impunidade e a promoção dos direitos humanos. Também afirmou no discurso de posse no Congresso que nos últimos 8 anos o país criou 5 milhões de empregos e teve o maior crescimento econômico da história. A presidenta ainda lembrou que o interesse do povo argentino está na frente de qualquer outro interesse e que foi o consumo do mercado interno que permitiu à Argentina enfrentar a crise econômica internacional de 2008-2009. 8 presidentes da América Latina marcaram presença na cerimônia. A presidenta do Brasil, Dilma Rousseff, esteve entre eles. Antes da posse de Cristina Kirchner à frente do governo argentino, a presidenta Dilma Rousseff teve um encontro com o presidente de Honduras, Porfírio Lobo. Na reunião foi discutida a retomada da parceria entre os dois países, com destaque para a cooperação, que vai das áreas social à energética. Existem muitas empresas brasileiras que estão interessadas em desenvolver em Honduras programas semelhantes àqueles que estão em curso em Salvador, na Nicarágua e em outras partes da América Central. Nós queremos também oferecer para esses países e para Honduras em particular, que é um país muito sacrificado no momento atual, do ponto de vista social, nós queremos oferecer também uma cooperação em matéria de programas sociais. Investimentos de empresas brasileiras em hidrelétricas e estradas em Honduras também foram discutidos no encontro entre a presidenta Dilma Rousseff e o presidente hondurenho Porfírio Lobo.